Ó o banco de areia. Olha quanta concha. Olha meu pezinho. Olha meu dedo de gato Félix. Olha quanta concha. Olha quanta gente na praia. Tá parecendo um boqueirão. Olha quanta gente na praia. Uhul! Nova Iguaçu. Praia particular. Só para a família Bittencourt. Meu, tem que parar de olhar pra baixo, de tanta concha que tem. Concha linda. Olha essa concha. Olha essa concha. Muito linda. Tem que levar. Caramba. Uhul. Praia de Aveiro, Portugal.